A sincrofisioterapia e clínica médica é o que você precisa. Psicoterapia, reabilitação, consulta médica e acupuntura. Venha para a Sincron. Agende seu horário pelo fone 3672-2278. Funcionários do Executivo Estadual realizaram nesta sexta-feira, 30 de setembro, mais um manifesto pelo parcelamento do salário dos servidores do Estado. Servidores da Segurança Pública realizaram uma paralisação de 15 horas e entraram mais uma vez em operação padrão. Segundo a Polícia Civil, foram registradas apenas ocorrências de maior gravidade, sendo as outras orientadas para que a população fizesse o registro através da delegacia online. O serviço da Brigada Militar não foi atingido pela paralisação. A paralisação teve como objetivo forçar o Judiciário para que tome uma decisão quanto às atitudes do governador Sartori, que pela 8ª vez neste ano parcelou os salários dos servidores. A previsão é que os salários sejam quitados até o dia 14 de outubro.